O que ela tomou de idiota? Oh, mano. Cara frio, mano. Possui. Francesco. Ah, não. Aí tá trolando meio. Ah, beleza. Acho que eu sou um Blight. É igual de o que? Enchi, Bert. Ai! A Micaela tremeu muito forte, velho. Assim, não valia a pena ela ter saído, né? Porque, tipo, não tinha o que ela fazer, era mais só ela arriscar e ficar dentro do lock. Ok. Gameplays. E dessa? Cara, não sei como eu busquei esse DS, velho. Não tinha o que ela fazer aqui, mano. God Magic Game, tu não vai dropar. Percebeu, ele percebeu, tu não chega. Ela quitou. Francesco Virgolini quitou. Eu sou Francesco Virgolini. Hello, oh, chual. God mind gimmick. Posso usar o poder aqui, né? Ah, tem pallet aqui, ela toma? Oh! Nossa! Oh, shit. Imagina, não. Ai, 180 no bot, vamos, velho. What? Esse cara é meio louco, né? Ah, ele passou por mim. Caralho, mano, quase errei. Ah, não! Porra. Mano, tem muito gancho aqui. Tem muito gancho aqui pra eles fazerem isso, velho. Vamos ver se eles conseguem. Acho que não. Eles têm motinho e sabotas, eu acho. Ah, mas aí eles são muito burros, mano. Porra. Eles esqueceram o cavalinho, mano. Estão fazendo bem o Esquadrão Sabotas, mano. Gostei. Bora, galera. Não, estão fazendo bem o Esquadrão Sabotas. Tá faltando sabotar só. Tem porque usar o dash aqui. Ué.
Tem dois ganchos ali. Eu acho que eles vão sabotar o de trás. Eu vou pro da frente direto. Boa, burro. Corre embaixo da escola. Parabéns. Vai morrer embaixo também, Claudete? Nossa, esses caras é muito ruim de fazer isso, velho. Eles não vão conseguir fazer nenhuma vez os sabotos? Levantou já. Caralho. Acho que ele já se jogou, mano. Me seguindo, mano. Os cara tá esperançoso de sabotar meu blind. Oh! Queria saber lupar a casa do Myers assim, mano. Bolinha no mapa. Quando eu tô de survey aqui, eu só faço bosta. Ok. Meu dash não saiu, mano, mas foi bom, tá? Meu dash não saiu de primeira, eu só virei a câmera. Ainda bem que deu certo. Light é bacana. Urubar. Tô de lado. Dá pra fazer do outro lado? Não, não. Ah, esse daqui eu aprendi com o Bojack, né? Ah, exumilada. W Fena. Mano, carai, leituras. Não prova lui. Oh, não, amigão. Zonar ele pra esse lado. Saiu? Como é que você fez isso, velho? Ah, tem palhetas aqui. Tu não dropou? Jesus. Olá, Feng. Ah, o Adão Roxo eu conseguia. Caralho, mas Wraith tá bufado, mano. Eu tô ganhando um boost que... Caralho! Pega o slow vault da Cache. Agora tu dropa, né? Tu gridar de novo essa pallet, você é louco, mano. Ah, tá. Eu, mano... Tem DH?
Esse festival de novo é ridículo, velho. Gostaram do meu Rug? Meu Deus, é a Feng que tá indo pro save? Cara da Feng, velho. Ah, ele tá na hatch, mano. Não vai escapar na hatch, velho. Não dá tempo. Achei a Magnolia. Caralho. Era down, mano. Meu Blight errou o bump. Ué? Sem BT no kit? Ah! Não! Ah, inacreditável. Inacreditável que ela gastou o insta-heal dela assim, mano. Meu último tem res. Ah! Batei pra todos os lados, velho. Nossa, o cara estocou aqui, mano. Ué, esse locker que eu escutei foi onde, mano? Ué, puta merda, velho. Olha onde o cara ficou me esperando, mano. Zum. Nossa, mas eu comi a mente desse cara. Ah, vocês viram que eu esperei pra bater, né? Eu não queria tomar agachada não, mano. Pensou virar creep agachado? Caralho, tu não dropou, mano. Bolas, hein?